Nós estamos aqui no cemitério Campo da Esperança, em Brasília, e viemos fazer uma visita ao túmulo de Valdir Azevedo, o compositor da música Atrevido, da música Pedacinho do Céu e da mais conhecida delas, o Brasileirinho. E para localizar o túmulo do artista, nós tivemos que pegar na direção do cemitério um mapa indicando a quadra e o lote que o compositor Valdir Azevedo está sepultado. Nós custamos para localizar, mas enfim, localizamos. Este aqui é o túmulo de Valdir Azevedo. Valdir Azevedo foi um pioneiro que retirou o cavaquinho de seu papel de mero acompanhante no choro e o colocou em destaque como instrumento de solo, explorando de forma inédita as potencialidades do instrumento. Valdir Azevedo nasceu no dia 27 de janeiro de 1923 e faleceu no dia 20 de setembro de 1980. Valdir Azevedo foi músico e compositor brasileiro. Uma indisposição fez com que Valdir Azevedo deixasse a sua residência em Brasília, vindo para a cidade de São Paulo, sendo internado para tratamento hospitalar na Beneficência Portuguesa, onde faleceu, retornando à capital federal somente para as cerimônias fúnebres. Na infância, Valdir Azevedo costumava apanhar passarinhos, que depois vendia. Foi assim que conseguiu dinheiro para comprar o seu primeiro instrumento, uma flauta, quando tinha 7 anos de idade. Pouco depois, trocou a flauta por um bandolim e começou a se reunir com amigos para tocar músicas aos sábados. Do bandolim foi para o cavaquinho, instrumento com o qual se tornaria conhecido nacionalmente anos mais tarde. Valdir Azevedo sonhava em ser aviador, mas, como sofria de problemas cardíacos, pôs de lado os planos de aviação. Valdir Azevedo teve 132 músicas gravadas, entre chorinhos, valsas e baiões. Lançou 20 LPs, um deles com Jacó do Bandolim, e cerca de 50 discos de 78 RPM. Em 1964, com a morte de sua filha, afastou-se dos meios musicais. Mudou-se para Brasília, Distrito Federal, em 1971, onde sofreu um acidente com um cortador de grama em que quase perdeu seu dedo anular, impedindo-o de tocar durante um ano e meio. Recuperou-se somente depois de várias cirurgias e muitos exercícios. Este é o túmulo de Valdir Azevedo. A informação que eu tive é que em cima do túmulo de Valdir Azevedo tinha um cavaquinho, né? E esse cavaquinho foi arrancado. Tiraram o cavaquinho e levaram o cavaquinho, bem como também o nome do Valdir Azevedo, né? Um desrespeito que fizeram com um dos maiores artistas da música popular brasileira.